Eu sou Janaína Guerra, estou no programa Som da Viola com Neuza Campos. No recanto onde eu moro é uma linda passarela. O carijó canta cedo bem pertinho da janela. Eu levanto quando bate o sininho da capela. E lá vou eu pro roçado, tenho Deus de sentinela. Tem dia que meu almoço é um pão com mortadela.